sun is setting and you're right here by my side. And the movie is playing, but we won't be watching tonight. Every look, every touch, makes me wanna give you my heart. I've been crushing on you, baby. Stay right where you are, 'cause I never lose, I never lose. You can hold me, your hands till the night I held you. Giving me Elvis with some James Dean in his eyes. On my neck makes me wanna give up my body. I'll be falling for you, baby, and I just can't stop. 'Cause I never knew, I never knew. You can Por que tirou a música? Acho que sabe por quê. Eu não sei, não. Começa com a letra L. Aquilo com L. Lésbicas? Local, Max, nos perdemos. Tamo indo no fluxo geográfico. Tá, então, perdidos. Isso é discutível. Pare por um momento para pensar sobre isso, já que sua decisão guiará você por todas as reviravoltas que podem surgir durante a sua estadia em Hackett's Quarry. Isso que você está vendo são eventos de ação rápida, ou EARs, que ajudarão você a agir no momento certo. Cuidado de Pisa. Hackett's Quarry pode ser um lugar perigoso se você não prestar atenção em tudo ao seu redor. Desvie seus olhos e um desastre pode acontecer. Você escolhe o caminho que vai trilhar, mas não quer dizer que a jornada deixará de ter obstáculos. Cuidado! Mandou bem, amor. Não fui eu quem acertou o buraco. Olha, vai ver o buraco que acertou a gente. Já pensou nisso? Uau, essa foi a volta mais longa que eu já vi alguém fazer. Valeu. Impressionante. Obrigado. É, só que estamos perdidos. Sabe de uma coisa, Max? Tá tudo bem, você não vai ser menos homem por isso. Olha, se o Colombo não tivesse se perdido e vindo parar nessas bandas, os Estados Unidos nem iam existir. Tchau, tchau, cachorro quente. Falou, torta de maçã. Mas o Colombo nunca parou na América do Norte. Tá zoando, né? Nem sabia que não tava na Ásia. É sério? Ele era só outro cara que não queria admitir que se perdeu. Olha, só outro cara que ficou com o nome marcado pra sempre. Pega essa e aceita que dói menos. Ai, meu Deus, só chega logo no acampamento, por favor, antes que eu morra com tanto absurdo. Tô no caminho, tô no caminho. Tinha informação no panfleto? Não, só crianças de mentira mentindo numa fogueira de mentira. Verdade. Tá tudo bem? Tudo bem. Ei, olha pra estrada, senhor.
Você tá legal? É, tô sim. Eu ainda tô inteira. Ai, caramba, o que era aquilo? Um urso? O quê? Não, Max, não era um urso. O que era? Acho que era uma pessoa. Laura, é sério? A gente atropelou alguém? Eu não sei. A gente passou bem perto, tipo, muito perto mesmo, mas eu... Eu não sei. O que foi? O carro tá todo fodido. Será que não parece pior do que é? Vou dar uma olhada no estrago antes de tentar ligar. Pode pegar as ferramentas no porta-malas? Tá, tá, ok. Feio. Minha mãe vai me matar. Valeu, amor. De nada. Quer ajuda aí? É, na real, vem cá, ilumina isso aqui pra mim. Pronto. Perfeito, valeu. Quanto antes a gente sair daqui, melhor. Só se imagine deitada bem na frente de uma fogueira, cantando várias músicas de acampamento. Acho que ninguém se deita bem na frente de fogueiras. Por quê? Ah, pra não acabar se queimando? Então, se imagine deitada na frente de um aquecedor grandão. Qualquer lugar é melhor do que aqui. Onde você vai? Só tô olhando. Só... Espera um pouco aí, beleza? Tô quase acabando. Meu Deus, Max, vai logo! O que foi? Eu acho que tem alguém ali na frente. É sério? É... Pode estar ferido, não sei. Acho que a gente não atropelou ninguém. Eu não sei, é que eu ouvi alguma coisa, tipo uma mulher. Atropelamos ela? Eu só quero dar uma olhada. Tudo bem. Certo. Só não se afasta muito, tá? Toma cuidado. Tá. Ok. Ok. Boa sorte com o carro. Thank you.
merda! Ilazo, menino cão? Eita. Isso é bem estranho.